enquanto eu falo, vocês podem olhar para o Mar Egeu, imaginar aqui os barcos antigamente chegando. As pessoas que vinham pela Via Ignatia, lembram que a estrada que nós pegamos, a rodovia, ela meio que vai seguindo o caminho da Via Ignatia, que unia as grandes cidades, né? Constantinopla a Roma, e no meio do caminho ia unindo as cidades, como Tessalônica, por exemplo, Filipos, onde passamos ontem. Então, você pode imaginar Paulo, os primeiros cristãos, missionários, andando por aquela estrada, né? Uma estrada segura, era protegida pelos romanos, ali passavam os carteiros também, né? Tropas. Então, era uma boa via para levar o evangelho, a mensagem de Deus. E, obviamente, que aqui nós temos um espaço, um local apropriado para recordar conselhos que Paulo deu em suas cartas, primeira e segunda, aos tessalonicenses, os cristãos que moravam aqui nessa localidade. Por causa do tempo, eu vou me deter mais na primeira carta de Paulo aos tessalonicenses. Eu destaquei quatro pontos aqui também, como eu fiz na de Filipenses ontem, que são, depois eu vou ler os textos aqui correspondentes: deixar os ídolos, adorar a Deus e esperar Jesus. Note que a ênfase de Paulo sempre foi nessa espera, né? Nós estamos aqui, mas não somos daqui. Nós somos peregrinos. E Paulo não só pregou isso, ele viveu isso. Ele era um peregrino. Ele não tinha morada fixa, né? Ele estava em marcha, em caminhada. E nós também estamos. Depois, as palavras de Paulo são de Deus. Paulo, aos Tessalonicenses, reafirma o fato de que o texto era dele, mas a palavra era de Deus. Não se esqueça que o próprio Pedro, o apóstolo Pedro, chama os escritos de Paulo de escritura. Isso é muito interessante, porque Pedro iguala o que Paulo escreve aos textos do Antigo Testamento. Então, o Novo e o Antigo Testamento são escritura, ou seja, é a palavra de Deus em sotaque humano, na linguagem humana. Isso é maravilhoso, porque se Deus fosse escrever ou falar com a sua língua, sua linguagem divina, eterna, não entenderíamos nada. Tenta explicar a física quântica para uma criança de 5 anos, ou tenta entender física quântica, né? E você perceberá as dificuldades que há de você passar conhecimento profundo para crianças, por exemplo. Nós somos crianças. Então, Deus, o Criador do Universo, o Todo-Poderoso, ele teve esse, aspas, desafio de comunicar verdades eternas e profundas para seres humanos finitos como nós, ou até mais limitados do que nós. Seria até um pouco de preconceito, né? Mas lá no primeiro século. E que preconceito? Porque a gente vê as obras que eles faziam também, né? As construções, a gente começa até a repensar algumas coisas. Mas eles não tinham, claro, que recursos tecnológicos e de linguagem e de pesquisa como nós temos hoje. Mas continuamos sendo seres limitados. Esse livro é maravilhoso porque é o esforço de Deus eterno em se tornar conhecido por seres finitos, não eternos, como nós. Então ele usa Paulo, um sábio, fariseu, filósofo, mas também usou João, um pescador, usou o rei Saul, melhor dizendo, o rei Davi, o rei Salomão, o homem mais sábio, né, conhecido, mas também usou fazendeiros, boiadeiros. Isso é maravilhoso. A Bíblia tem muitos sotaques, mas um autor apenas. A Bíblia tem muitos estilos literários, mas um escritor por trás dos autores, que é o Espírito Santo. E aqui nesse texto, nessa carta, Paulo reafirma isso. A palavra não é minha, o texto é meu, a palavra é de Deus. Então os autores bíblicos, eles se reconhecem, eles se referem uns aos outros como autores inspirados. E nós cremos assim. De Gênesis a Apocalipse, nós cremos que a Bíblia é a palavra inspirada de Deus. Não é um livro qualquer, né? E ela tem credenciais em relação a isso. Terceiro ponto que eu destaquei aqui na leitura que eu fiz: viver em santidade e esperar Jesus. De novo, a ênfase na espera. E você vai ver que Paulo, ele conclui a sua carta, a sua primeira carta aos Tessalonicenses, falando justamente sobre esse assunto: a ressurreição e a volta de Jesus. Vou ler alguns trechinhos aqui para vocês. Primeiro aos Tessalonicenses, capítulo 1, versos 9 e 10. E dizem assim: deixando os ídolos, vocês se converteram a Deus para servir o Deus vivo e verdadeiro e para aguardar dos céus o seu Filho,
a quem ele ressuscitou dentre os mortos, a saber, Jesus, que nos livra da ira vindoura. Tendo passado já por Éfeso, por Filipos e mais alguns lugares, você entende por que Paulo diz isso? Deixem os ídolos e se convertam ao Deus vivo. Deu para entender agora? Quantas estátuas, quanta idolatria, quanta adoração a coisas feitas por seres humanos a gente viu por aqui. E Paulo, quanto Paulo se arriscou em dizer isso em lugares como esses? Porque o culto aqui também dava dinheiro. Como muitos fazem hoje, né? Usam a religião para ganhar dinheiro. Também havia isso no passado. E muito. E Paulo diz, abandonem tudo isso. E voltem, e sigam, amem, se entreguem, se convertam ao Deus vivo. O Deus verdadeiro, o Criador do Universo. Depois, no capítulo 2, no verso 13, nós temos o seguinte. Ao receberem a palavra de nós, que de nós ouviram, que é de Deus, olha só, como eu tinha dito, né? A palavra que vocês ouviram de nós, mas que é de Deus, Paulo sabia que ele era um autor inspirado, vocês a acolheram, não como palavras humanas, e sim como a verdade é, como na verdade é, palavra de Deus, a qual está atuando eficazmente em vocês, os que creem. A palavra de Deus atua naqueles que creem. Eu sei que aqui eu estou falando para pessoas que leem a Bíblia todos os dias. E eu sei que você sabe o que eu estou falando. Que esse livro tem poder. Que ele nos transforma. Que ele muda a nossa percepção. E mais do que isso, a nossa própria vida, né? Então, ler a Bíblia é algo vital para quem se diz cristão. Não dá para passar um dia sem ler a Bíblia. Lá em Bereia, eu vou deixar isso para falar lá. Nós vamos entender por que Paulo elogiou mais os de lá do que os daqui. Tem um motivo. A gente vai esperar para falar sobre isso lá. Depois, aqui no verso, capítulo 4, versos 3 a 7, eu leio o seguinte. Pois a vontade de Deus é a santificação de vocês, que se abstenham da imoralidade sexual, que cada um de vocês saiba controlar o seu próprio corpo em santidade, santificação e honra, não com desejos imorais, como gentios, que não conhecem a Deus. A gente entende também porque Paulo ele fala sobre isso aqui, fala sobre isso aos Coríntios, da imoralidade sexual. Cidade portuária, já era uma cidade grande. Então, os pecados que há hoje também, havia naquele tempo, né? E Paulo ele sempre insiste, olha, que vocês tenham uma sexualidade pura, que vocês vivam um casamento abençoado por Deus. Esse é o conselho do Senhor Jesus, né? Para nós também, em nossos tempos, né? Pois Deus não nos chamou para impureza, e sim para santificação. Aí de 11 até 18 diz, se empenhem por viver tranquilamente, cuidar do que é de vocês e trabalhar com as próprias mãos, como ordenamos. Acho que havia uns preguiçosos por aqui, né? Que queriam ficar dependendo dos outros, né? Para que vocês vivam com dignidade à vista dos de fora e não venham a precisar de nada. Olha aí, né? Laboriosidade, trabalhar, né? Buscar o próprio sustento, tudo isso. Irmãos, não queremos... Aí vem o trecho que é maravilhoso, né? Já quase no finzinho da carta, é aquele trecho que nos consola tanto quando perdemos pessoas queridas, né, para a morte. Ele diz assim, irmãos, não queremos que vocês ignorem a verdade a respeito dos que dormem, para que não fiquem tristes como os demais que não têm esperança. Pois, se cremos que Jesus morreu e ressuscitou, assim também Deus, mediante Jesus, trará na companhia dele os que dormem. Não é novidade para nós que Jesus, Paulo e os apóstolos comparam a morte ao sono, né? Um estado de inconsciência até a volta de Jesus. E aí ele diz mais, porque o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo, que nós sabemos é Miguel, Jesus, ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus. Os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro, depois nós, os vivos, os que ficarmos. Paulo tinha a fé de que ele estaria, né? Entre aqueles que estarão vivos por ocasião da volta de Jesus. Isso é senso de urgência. É eu querer, é eu viver como se Jesus voltasse hoje, amanhã, daqui a pouco tempo. Paulo já descansa em Cristo, né? Mas ele viveu com essa esperança. Então, aqueles que estiverem vivos por ocasião da volta de Jesus, ele diz, serão arrebatados juntamente com os que estavam mortos e ressuscitaram. Então haverá um grupo só de crentes ressuscitados e transformados. Lá em Corinto a gente retoma esse assunto, porque Paulo trabalha um pouco mais
a questão da transformação, da glorificação, e esse grupo agora dos remidos sobe para encontrar Jesus nos ares e nunca mais vamos nos separar. Você consegue imaginar a saudade que os discípulos tinham de Jesus? Consegue imaginar quanto Paulo queria que esse dia chegasse? Não é à toa que ele fala tanto sobre isso, é porque ele queria muito isso. É por isso que ele pensava que viver para mim é missão e morrer é lucro, porque ele sabia que se morresse dormiria e acordaria em um instante para ele, né? Para quem morreu, e estaria com Jesus. E finalizando, capítulo 5, versos 14 a 24, são os conselhos finais, e ele fala assim, ó: tenham cuidado para que ninguém retribua aos outros mal por mal. Pelo contrário, procurem sempre o bem um dos outros. E aqui eu estou feliz de ver que a gente observa, né, que um ajuda o outro, né, com as malas, com situações complicadas, de muitas formas, né? Uma coisa que o pastor Roger me contou, né, das muitas viagens que ele fez, e eu estou percebendo também, é que a gente começa como um grupo e termina como uma família, né? Cada um assim meio desconfiado, quem é que vai sentar comigo, quem é que vai ficar no quarto comigo, e à medida que o tempo vai passando, a gente vai sendo transformado numa família, né? E a gente vai cumprindo o que Paulo diz aqui, né? Queiram o bem um dos outros. E ele diz mais: orem sem cessar. Quer dizer que eu tenho que ficar de joelho o tempo todo? Não, você pode orar e deve no ônibus, lavando o carro, no banheiro, tomando banho, trabalhando. Orar sem cessar é estar em comunhão constante com Jesus. É isso que significa orar sem cessar. Uma vida de oração, uma vida de conexão com Deus. Orem sem cessar. Em tudo deem graças. Obrigado, Senhor, pelo calor da Turquia. Obrigado, Senhor, porque eu tenho um ônibus com ar-condicionado. Obrigado porque eu tenho pernas, né, para subir ali a Acrópole, porque eu tenho olhos para ver essas maravilhas. Obrigado, Senhor. Também pelas lutas que me tornam mais forte. Obrigado, obrigado, obrigado. Paulo estava preso, né? A gente já viu isso quando escreveu para os filipenses: se alegrem. E aqui ele diz isso, né? Deem graças em tudo. O homem que foi mais perseguido, né, entre os cristãos, deem graças em tudo, porque esta é a vontade de Deus para vocês em Cristo Jesus. Não apaguem o Espírito, não desprezem as profecias, examinem todas as coisas, retenham o que é bom, abstenham-se de toda forma de mal. O mesmo Deus da paz os santifique em tudo, e que o Espírito, a alma e o corpo, ou seja, você na sua totalidade, sejam conservados íntegros e irrepreensíveis na vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Fiel é aquele que os chama, o qual também o fará. Amém? Amém. Ou seja, Paulo, não é fácil, hein, viver desse jeito. Paulo, não é fácil viver uma vida pura no mundo impuro. Paulo, não é fácil guardar o corpo, a mente, a nossa alma, né, que é a totalidade do ser, como eu disse, íntegros. Mas Paulo diz: aquele que chamou você vai fazer isso por você. Olha que bonito. Eu estou dando aqui para vocês, Paulo, né, dizendo, orientações de como vive um cristão. É claro que em contraste com esse mundo é algo quase, humanamente falando, impossível. Mas aquele que chamou você vai fazer isso por você. Vai fazer isso em você. Essa é a promessa. Então não apague o Espírito. Viva sensível à voz do Espírito, como já falamos, né? E aí essa vivência com Deus, essa vivência com Jesus, vai tornar você cada vez mais parecidinho com Jesus. Cristão é um pequeno Cristo no mundo. Chega um ponto que você vai ter a coragem de dizer como Paulo: sejam meus imitadores. Nossa, Paulo, como eu sou de Cristo. Pronto, está resolvido. Sejamos pequenos Cristos para que outras pessoas se inspirem em nós e queiram ser também pequenos Cristos no mundo. Isso é ser cristão, isso é ser discipulador, isso é fazer a obra que Paulo, que Silas, que Timóteo, que Marcos, que João, que Pedro e tantos, e Lídia, e todos esses fizeram. É amar Jesus, se entregar para Ele, passar pelos caminhos da vida e as pessoas olharem para você e quererem ser como você. É querer ser pequenos cristos como você também é. Alguém aqui é perfeito? Eu sou mais imperfeito aqui, como dizia Paulo, né? Eu sou o pior dos pecadores, Paulo admitia isso. Mas Jesus em mim, eu crucificado com Ele, eu sou um pequeno Cristo. Deus nos ajude a ser cada vez mais semelhantes a Jesus, né? Amém. E aqui em Tessalônica, local tão especial, ali pertinho do Mar Egeu,
Guarde isso na memória, esse momento especial. Guarde na memória, no coração, né? E se lembre sempre de que aqui viveram cristãos, de que aqui há cristãos que são descendentes de todo esse trabalho, né? E pensem em como é importante nós seguirmos Jesus de perto e a palavra que ele deixou revelada para nós. Vamos concluir com uma oração? Oremos. Querido Deus, bondoso Pai, mais uma vez, nesta nossa maravilhosa viagem, nós erguemos a voz até o teu trono, pedindo-te graça, poder, para vivermos o verdadeiro cristianismo. Um cristianismo que não é apenas de palavra, mas que toca todas as áreas de nossa vida. Ó Pai, tu sabes as lutas que nós enfrentamos, assim como Paulo e os demais também enfrentaram. Ajuda-nos em nossas lutas. Tu nos chamaste para uma vida nova e nós confiamos que tu farás em nós a tua obra de efetuar em nós tanto o querer quanto o realizar. Pai querido, aqui nesta sombra, num local tão especial, pertinho do Mar Egeu, nós conseguimos imaginar os discípulos, Paulo especialmente, aqui nessa cidade, clamando, gritando, para que as pessoas aceitassem a salvação em Cristo. Obrigado, porque nós aceitamos. E obrigado pelo trabalho que eles fizeram, pelos escritos, pela vida, pelo legado deles, que nós prossigamos nesses passos e possamos concluir a obra e ver Jesus voltar nas nuvens dos céus, que era o desejo que eles tanto acalentaram no coração. Continua, Pai, abençoando o restante da nossa viagem. Nós oramos agradecidos em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Aqui em Bereia, é justamente Atos 17, de 1 até 16, 15, 16, lembram que Paulo sai de Tessalônica, meio que escorraçado, né? Porque a situação lá ficou pesada, ficou difícil, os judeus ali, líderes locais, quando inicialmente recebem, mas depois Paulo começa a falar de Jesus, o Messias, eles, os líderes locais, não gostam muito disso, e aí Paulo é levado pelos amigos dele, via Ignatia, né? Já conhecemos agora, para Bereia. E aqui em Bereia, Paulo elogia a receptividade deles. Eu vou ler para vocês o texto e depois fazer uma reflexão a respeito disso. Tendo passado por Anfípolis e Apolônia, Paulo e Silas chegaram a Tessalônica, onde havia uma sinagoga dos judeus. Paulo, segundo seu costume, foi procurá-los e por três sábados discutiu com eles a respeito das escrituras. Paulo era do ensino, né? Da apologia, da apologética. Usava a Bíblia, porque ali havia pessoas que tinham como base comum a Bíblia. Nós perceberemos como ele muda o discurso em Atenas. Essa era a versatilidade, a sabedoria de Paulo. Em Atenas, quando lá estivermos, nós vamos perceber que Paulo não usa escrituras de início, porque obviamente que a base deles era outra, né? A cosmovisão dos atenienses era outra. O que que era a Bíblia para eles? Quem era Jesus para eles? Isso é algo bastante interessante para nós também percebermos, né? As abordagens, a sensibilidade, a forma como tratar, como conversar, como pregar o Evangelho, levando em consideração o público que está nos ouvindo, né? Aqui somos todos cristãos. Eu posso abrir a Bíblia, começar com o texto bíblico e a partir dele extrair lições. Porque estamos num ambiente que permite isso, com pessoas que permitem isso, né? Então, Paulo estava ali em Tessalônica, nós já passamos por lá, já temos a geografia na cabeça, né? A história também, o pano de fundo, mas acontece alguma coisa ali que nós vamos ver agora. Expondo e demonstrando ter sido necessário que o Cristo padecesse e ressuscitasse dos mortos, Paulo dizia: este Jesus,
que eu anuncio a vocês é o Cristo, Christos, Mashiach, Messias. Aí a coisa começa a ficar meio complicada, né? Jesus, esse Jesus, é o Messias aguardado, é o Christos. Alguns deles foram persuadidos e se juntaram a Paulo e Silas. O mesmo aconteceu com numerosa multidão de gregos piedosos e muitas mulheres importantes. Então, judeus e gregos que criam em Deus aceitaram Jesus como Messias. Veja como valeu passar a Macedônia, né? Os judeus, aqui quando fala assim, são alguns líderes, né? Vocês perceberam que não são todos, né? Os judeus, porém, movidos de inveja, trazendo consigo alguns homens maus, dentre a malandragem, olha quem eles levaram lá. Reuniram uma multidão e provocaram um tumulto na cidade. Levou um monte de malandro ali para causar confusão, né? E provocaram um tumulto. E atacando de surpresa a casa de Jason, procuravam trazer Paulo e Silas para o meio do povo. Queriam fazer o quê, né? Espancar Paulo e Silas, né? Porém, não os encontrando, arrastaram Jason e alguns irmãos diante das autoridades, gritando: estes que promovem tumulto em todo o mundo. Eles estavam tumultuando a situação e colocando a culpa. Sabe aquela coisa? Acuse-os do que você faz e do que você é. É mais ou menos isso aí, né? Esses aí que estão causando tumulto no mundo inteiro, os cristãos, né? Chegaram também aqui e Jason os hospedou na casa dele. Todos esses agem contra os decretos de César. Era a apelação que eles faziam, ó. Estão indo contra o imperador. Opa, então eles são perigosos. É melhor nos livrarmos deles. Sempre apelam para o César, né? Dizendo que existe outro rei chamado Jesus. Mentira, né? Jesus sempre deixou claro: meu reino não é deste mundo. A Bíblia toda mostra que o reino de Deus é eterno. Não tem nada a ver com esses reinos passageiros aqui que, em muitos casos, são só pedras e ruínas agora, né? Mas eles tentavam colocar essa questão aí como se fosse política, né? Esse Jesus deles quer se colocar como rei em lugar do rei aqui. Nada a ver. O reino de Cristo é eterno. Tanto a multidão como as autoridades ficaram agitadas. Obrigado, senhor. Agitadas ao ouvir essas palavras. Porém, depois de terem recebido deles a fiança estipulada, as autoridades soltaram Jason e os outros. Então, o anfitrião de Paulo também foi livre depois de pagar ali uma fiança, né? Se fosse hoje, teria recebido um habeas corpus, né? E ok. Agora, olha que bonito que o texto diz a respeito dos bereanos daquele tempo. Logo durante a noite, os irmãos enviaram Paulo e Silas para Bereia. Ou seja, Paulo e Silas tiveram que caminhar pela Via Ignatia à noite para evitar problemas, né? Ali chegados, Bereia, aqui onde estamos, ali chegados, dirigiram-se à sinagoga dos judeus. Buscava aqueles que tinham alguma ponte, né, para começar o evangelismo. Ora, estes de Bereia eram mais nobres do que os de Tessalônica, pois receberam a palavra com toda a avidez, com fome da palavra, examinando as escrituras todos os dias para ver se as coisas eram de fato assim. Isso é o que a Bíblia, Lucas, o autor, enaltece em relação aos bereanos. Por que os bereanos eram mais nobres do que os tessalonicenses? Hã? Ainda que seja Paulo pregando. Vamos conferir? Vamos ver se está na Bíblia mesmo? Chega no ônibus e vê se eu falei direito, tá? Chega no hotel à noite, vai lá para a sua Bíblia e verifica se o que eu falei está certo. Esse é o espírito. É conhecermos a verdade por nós mesmos, examinar as escrituras por nós mesmos. Esse é o grande elogio que Paulo dá aos bereanos. E aí, quantos aqui querem ser bereanos? Você tem lido a sua Bíblia todos os dias, estudado as escrituras, a palavra de Deus, para ver se é assim mesmo? Se os cristãos do mundo todo fossem bereanos, não haveria tanta divergência, tanta controvérsia, tanta fragmentação. Nós seríamos um só rebanho e um só pastor. Infelizmente, há muitas pessoas que seguem mais, talvez, dogmas ou interpretações humanas, opiniões de outros. Seja você um bereano. Que bom que há padres, pastores, rabinos que ensinam. Mas muito melhor seria se cada um de nós, cada um de vocês, fossem a fonte por si mesmos.
Faça isso. Seja um bereano. Que bom a gente refletir sobre isso aqui em Bereia, não é verdade? Precisamos conhecer a verdade por nós mesmos. E não só de ouvir falar, mas por experiência própria. E o que é a verdade? Eu estou pensando em pregar sobre isso lá, sábado, em Atenas. Que lugar bom para falar sobre isso, né? O que é a verdade para os gregos? O que é a verdade para os judeus? O que é a verdade segundo a palavra de Deus? Uma vez que saibamos o que é a verdade, nós somos convidados por Deus a abraçar essa verdade e a não soltá-la mais, porque ela liberta. Espero que vocês, que eu e todos nós que estamos aqui, sejamos cada vez mais bereanos, no sentido de valorizar esse presente de Deus que é a palavra. Não deixá-la apenas lá no criado mudo, muda como criado. Não deixá-la, quem sabe, apenas num aparador de Bíblia, empoeirando duas páginas. Não deixá-la numa estante, como se fosse um livro qualquer. A Bíblia foi dada por Deus a nós, para que nós a consultássemos todos os dias. E não só uma leitura informativa, mas para encontrar aquele que é o centro dela. Jesus disse aos fariseus: vocês examinam as Escrituras porque vocês pensam, cuidam que nelas encontram a vida eterna. E é fato, mas não querem vir a mim que sou a vida eterna. Olha o paradoxo. Então, que nós leiamos a Bíblia para encontrar Jesus, vê-lo em cada página e nunca mais soltar as mãos dele. Vamos orar? Bondoso Deus, querido Pai, aqui estamos em Bereia, um local que na Bíblia é tão significativo. Poucos versos foram escritos a respeito dela, mas que dizem muito para nós. Ajuda-nos, Senhor, a sermos também nós bereanos de verdade, que tomemos tempo para examinar a Tua Palavra e formar a nossa própria visão, cosmovisão, a nossa própria estrutura teológica com base na Bíblia Sagrada. Obrigado por aqueles que a ensinam, assim como Paulo passou por aqui também ensinou, mas muito mais obrigado, Senhor, pela motivação que nos vem desse povo que aqui viveu no século I, povo que examinava as Escrituras todos os dias. Sigamos esse exemplo e sejamos alimentados, enriquecidos ao estudar Tua Palavra a cada dia. Dá-nos a Tua paz, Senhor. Continua conosco no restante desta viagem. Nós oramos agradecidos. Em nome do Senhor Jesus, o nosso Messias. Amém.